Oi, gente, aqui é a Bibi, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez eu vim trazer pra vocês mais um minigame aqui no canal. E dessa vez é o quê? O cubão de Lucky Block, né? Beleza, galera, começou aqui, vamos lá, ok? Tranquilo, já vamos começar aqui pegando os nossos queridos Lucky Blocks. Tranquilo. Oi, tudo bom, villager? Oi, tudo bom, villager? Caraca, eu já ia tomar umas fechadas aqui, mas dei uma desviada gostosa, né? Vamos lá, ah, não. Você tinha que aparecer, né, filha da mãe? Você tinha que aparecer e ferrar. Espadinha já, boa, já dá pra matar a bruxa. Enderpeel, cara, eu esqueci de novo de pegar o kit de Enderpeel. Caraca, mas já veio aqui, então é de boa. Só tinha que ver uma... como que chama, cara? Picareta, isso. Tem que ver uma picareta, se vir uma picareta é GG Sociedade. Vamos lá, boa. Peguei Dima. Opa, calma. Eita, gente, que ataque foi esse? Ataque das árvores aqui. Vamos lá. Opa, será que dá pra encantar? Não, não dá pra encantar. Eu tô sem encantamento. Aê, agora, gente, eu peço, o bagulho vem, né? É sempre assim, cara. É sempre assim. É um combinado que eu tenho com os deuses do Minecraft. Vocês que não sabem, mas é verdade. Vamos lá. Repulsão. Repulsão vai ser ótimo, mano. Vai ser perfeito, repulsão. Vai ser perfeito, perfeito, perfeito. Vamos lá. Deixa eu pegar esses... Gente, calma aí, galera. Calma aí, eu sou do bem. Tudo bem, não quero matar vocês não, deixa que vocês me ataquem, tá ótimo, vamos lá. Pegar, meu Deus, não posso botar fogo na minha ilha. Vamos lá, boa, peguei mais encantamento, mas morri, não adiantou nada, vamos lá. De boa, morram, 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 morram. Tá, tranquilo, acho que eu tô com, repulsão. Boa, vamos lá, tranquilo. Eita, galera, meu, eu preciso de uma picareta, se eu conseguir uma picareta, é GG, cara, é bem GG. Vamos lá. Eu posso proteger o meu totem se eu quiser, né? Opa, já veio um peitoral ótimo pra mim. Ótimo, ótimo. Oi, vídeo. Oi, tudo bom, Ray Gamer e Power? Vocês são inscritos, cara? Que lindos. Que lindos. Que lindos. BB Print. Poxa, galera, não dá. No meio do jogo não dá, cara. No meio do jogo não dá, senão... Ó, deixa eu avisar no chat pra eles não ficarem chateados depois. Ó, no meio do jogo... Não dá. Mas a gente tira no lobby. Prometo. Boa, boa, boa. Vamos lá, galera. Porque senão, imagina, eu vou chegar perto dos caras, vai tirar print e tal, não sei. Deixa eu combinar aqui com os caras, porque vai ser sacanagem se depois vamos tirar print com eles, né? Vamos lá. Ok. Tranquilo. Sai, bichos feios. Que eu odeio, cara. Eu acho que já vou atacar. Ah, vou atacar, velho. Vou atacar. Tá muito enrolado. Ah, aquele cara já tá querendo proteger. Nossa, que susto. Achei que fosse do verde e já tava, tipo, morrendo. O cara aqui protegendo o bagulho. O cara protegendo o bagulho, velho. Oh! Boa. Já matei. Já matei. Oh! Morri, galera. Meu Deus! O cara já tava aqui na minha ilha já, velho. Oh, sai daqui, boa. Boa, boa, não dá pra fazer time no meio da partida, né, galera? Boa, vamos lá. Vamos lá. Tranquilo. Boa. Mata logo, bicho. Oh, oh, querendo me atacar aqui. Pronto, já deixa eu matar. Tão me focando mesmo. Já quero acabar com a... Eita, poxa. Eita, moleque é forte. Moleque é forte, velho. Não, vai estragar meu bagulho, não. Vaza daqui. Já vou proteger porque a galera tá vindo seco. Oh, meu Deus, cara, tô me focando mesmo. Eu sei que está sendo destruído, pelo amor de Deus. Eita, tá travando o servidor. Os caras tão me focando. Ah, que sacanagem, nossa, mano. Ah, é, que fofo. Mas eu sei que você tá querendo me proteger, mas eu vou ter que te matar do mesmo jeito. Vamos lá. Caraca, por que que não tá dando repulsão neles, cara? Sai, Power. Boa. Agora protege. Sai. Bob, pelo amor de Deus, não me atrapalhe numa hora dessa. Os caras tão vindo pra cá, velho. Já bota. Nossa. Filhos da mãe. Sai. Boa. Já veio outro. Meu Deus, cara. Eu tô mitando. Tô matando os caras aqui, ó. Não tô nem vendo. Vamos lá. Mano, tem que proteger muito daqui. Porque os caras são filhos da mãe mesmo. Vamos lá. Oh, sai daqui, Bob. Oh, Bob, pelo amor, né, Bob?
Vamos lá, já vamos... Mano, vou proteger tudo aqui, que eu não posso, não posso perder esse jogo. E os caras estão me focando aí, aí ferra. Mas vamos lá. Calma. Sai, Bob. Sai, Bob. Sai, Bob. Ok, tá bom. De boa. Beleza. Vamos lá. Aqui, tranquilo, tranquilo. Vamos lá. Cara, eu falei que me tira no... Bros, as ideias. No lobby. Vamos tirar no lobby, que é mais fácil. E não atrapalha o vídeo. Vamos lá. Tranquilo? Tomara que esse vídeo não fique comprido. Eu preciso terminar logo com essa partida. Ó, a menina já mitando. Ó, a menina já mitando. Seu totem está sendo destruído. Seu totem está sendo destruído. A Bibi é muito mítica nesse jogo. Sai daqui, sai daqui, sai daqui. Meu Deus. O cara nem tá com o peitoral de Dima, não. O cara nem tá com o peitoral de Dima, não. Ou foi impressão minha? Eu preciso abrir mais Lucky Block. Eu preciso pegar uma picareta, senão não vai adiantar nada, velho. Meu Deus, só vem mob, cara. Alguém me salva, por favor. Tem que dar muita sorte isso aqui, cara. Esse Lucky Block não é de sorte, não. É do azar. É do azar. Calma, vamos lá. Meu Deus, eu preciso de uma picareta. Aí eu preciso de Enderpearl também. Preciso de Dimas. Preciso de várias coisas, jogo. Por favor, me dê todas essas coisas que eu tô pedindo. Nunca te pedi nada. Vamos lá. Ok, boa. Boa. Enderpearl já vai ajudar pra caramba, pelo menos. Vamos lá. Tranquilo. Já vai ajudar. Mais uma espadinha, boa. Boa, ovos de mobs. Vamos lá, vamos lá. Boa, bloco. Bloco é bom também. Filha da mãe de bruxa que tá me matando. Caraca, que raiva, velho. Que raiva, mano. Eu preciso de diamante, galera. Preciso de diamante, cara. Vamos lá. Opa, boa. Boa, peitoralzinho. Cara, eu vou atacando assim mesmo. Eu tô com enderpearl pra caramba, vou atacando todo mundo. Vou atacando todo mundo. Eu acho que eu vou fazer uma picareta de... É, dá pra fazer uma picareta de Dima. Dá pra fazer uma picareta, já vai ser mais de boa. Vamos lá. Acho que o cara não me viu. Tomara que não tenha me visto. Não me viu, não me viu. Não viu. Então já vamos destruindo aqui os bloquinhos dele. Seu totem está sendo destruído. Pela Bibi, pela Bibi, pela Bibi. Ok. Já tô destruindo tudo aqui mesmo. Já tô destruindo tudo aqui mesmo. Ah, sai daqui, sai daqui. Boa, sai zumbi, sai zumbi. Você não pode estragar minha estratégia. Sai. Saia desse corpo que não te pertence. Sai, sai, sai. Boa, matei. Caraca, tô mitando. Tô mitando mesmo. Se reclamar, mito de novo. Vamos lá. Nossa, tô estragando com o bagulho do cara. Pronto. Nossa, já levei quase tudo. Já levei quase tudo. Essa daqui tá frenética, mano. Essa daqui tá frenética. Vamos lá. Galera, eu gravei uma partida antes. Eu provavelmente, eu não sei do jeito que eu comecei essa partida falando, beleza, galera, eu entrei em outra partida, só que na verdade é a primeira. Porque a primeira ficou meio ruim, então eu vou colocar só essa no vídeo pra não ficar tão longo o vídeo, tá tranquilo? Então é nóis, vamos lá, já deixa o like porque é nóis que voa, tá ligado, meu irmão? Que nem o pulado full. Pulado full. Vamos lá. Opa, mais Dima, boa, eu precisava de um crafting table, já tava procurando. Nossa, eu tenho 8 crafting tables. Meu Deus, vamos lá. Madeirinha. Fiz uma picareta. Nossa, agora não tem pra ninguém. Agora não tem pra ninguém. Sai, bruxa. Meu, bruxa, ninguém gosta de você, cara. Ninguém gosta de você, juro. Juro, velho. Me falaram que ninguém gosta de você. Só acho. Mas, cara, me deixaram com lentidão, cara. Deixaram com lentidão, cara. Sai, filho da mãe. Vou entrar por cima se eu conseguir. Será que eu consigo? Tá fazendo parceria, mas eu não posso. Quando você foge, eu vou quebrando essas coisas aqui. Sai, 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 sai. Deixa quebrar, deixa quebrar, deixa quebrar. Meu Deus, tá muito protegido esse treco. Ai, sai, bruxa. Pelo amor de Deus, bruxa. Só me atrapalha, bruxa. Calma, vamos pelo outro lado agora. Vamos pelo outro lado que não sei como que as coisas estão lá. Mas vamos pelo outro... nossa, esse cara que é o amarelo. Eu acho que esse cara é amarelo, não sei. Mas ele tá com bastante... Meu Deus, o cara tá com peitoral de Dima, velho. Vamos lá, vamos quebrar aqui. Quebra. Quebra. Quebra tudo mesmo. Quebra tudo mesmo. Nossa, nossa, tô mitando. Tô mitando. Boa. Caraca, destruí tudo, velho. Destruí tudo de uma vez só. Destruí tudo de uma vez só. Boa. Boa, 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 boa. Agora vamos pra lá. Ali é o meu, né? Ali é o meu, então vamos pra cá. Não, ali é o meu. Então aqui é o meu. Ali... Que? Oi, o que você tá falando, Bibi? Calma, calma, calma. Ah, esse aqui é outra pessoa. Só que... Nossa, ele tá jogando, mano. Ele tá jogando. Achei que ele tava off, mas não. Ele tá jogando mesmo. Vamos lá, vou entrar por cima que eu acho que é mais fácil. Nossa, o cara colocou até uma... Uma... Cantamento table aqui, velho. Boa.
Filha da mãe de Bob, cara! Bob, ninguém te chamou na treta, velho. Pelo amor de Deus, né, Bob? Vamos lá. Aquele lado ainda tem coisa pra quebrar. Aquele ali eu já fui, só falta esse e aquele. Boa, tô... Não tô perdida. Meu Deus, sai. Sai, sai, Bob. Você não pode me matar, velho. Tô gastando muito Ender Pearl. Só tenho mais 4 Ender Pearl. Sai. Sai. Nossa. Eu não posso ser de time, galera. Eu não posso ser de time. Mouse. Mouse, sério. Mas não dá. Se eu fizer time, mancada. Oh, já vou matar, vou matar. Matei. Boa. Só falta quebrar isso daqui. Boa. Destruir? Não. Destruir. Destruir ou não? Não sei. Eu acho que sim. Falta mais um, eu não sei onde tá. Falta mais dois. Como assim, velho? Já destruí tudo. Ele falou, não, Bibi. Mas eu tenho que fazer isso. Desculpa, amigo, mas eu tenho que fazer isso. É minha meta pra esse jogo. É uma meta pra esse jogo. Desculpa, cara. Vamos lá, quebrar aqui. Caraca, cadê o bloco que era pra estar faltando aqui? E na verdade, não sei onde tá, velho. Juro, mano, cadê? O cara bugou o jogo. Não tem mais bloco. Não tem mais bloco nenhum ali, vocês viram? Não tem mais... Meu, eu tô com raiva dessa bruxa, juro. Que raiva dessa bruxa, cara. Daqui a pouco eu vou fazer uma fudir, mas você vai ver, bruxinha. Aí você vai ver. Por que que tá bugado, mano? Eu já levei todos os blocos do cara. Vamos tirar, vai, tira print, vai. Ah, é? Vai. Tira print, vai. Tira print, mas eu não sei como que eu vou ganhar isso aqui, cara. Bom. Era bloco de terra, velho. Era bloco de terra, como assim? O bloco de terra tava me impedindo de vencer. Tava meio bugado isso aqui, mas ok, vamos lá. Ele tirou print e agora já podemos... Ah, não, Bibi, como assim você não tirou print? Depois te matei. Poxa, não é assim? Desculpa, cara, não sabia o que você queria. Meu Deus, por que eu fui dar hit no cara, velho? Eu tenho... Ai, meu Deus, o cara não colocou um Bob aqui, né? O cara não colocou um Bob aqui dentro, né? Ele mitou, na moral, ele mitou. Ele magicamente mitou, juro, mano. O cara mitou colocando um Bob ali. Sei nem o que fazer agora, juro. Mano, eu vou pegar um full Dima pra proteger meu bagulho, porque eu não vou conseguir ganhar assim, não. Pera, peitoral já tenho. Eu vou fazer calça, capacete, boa, e bota. Boa. Caraca, galera, tô full Dima, velho. Tô praticamente full Dima. Agora só falta... Tomara que você morra, sua desgraça. Desculpa, mano. Meu, tô triste. Ele tá me xingando agora. Tô bem triste, mano. Ele tirou print. Eu achei que ele tinha tirado print. Não sei. Tô bem triste, mas vamos lá. Vamos lá. Caraca, esse vídeo já tá ficando gigantesco. O cara não morre, velho. O que foi isso? Vocês viram uma Ender Pearl voando? Eu vi essa Ender Pearl voando, velho. Tá, agora só vamos reto aqui, né? Vamos reto aqui. Ah, meu Deus, que raiva, cara! Vamos lá. Nossa, quase que eu perdi minha calça. Imagina eu perdi minha calça. Bibi, por que você não fala comigo? Tô gravando. É nóis, mano. Te amo. Aí, vamos lá. Ok. Beleza. Cara, a gente precisa terminar logo isso daqui, cara. Tá muito grande essa partida. Calma aí. O cara tá tentando tacar Ender Pearl, só que não consegue, velho. Tá gastando todas as Ender Pearls. Eu era seu inscrito, daí você matou. É sacanagem. Fazer time. É osso, galera. Eu sei que não é pra eu estar respondendo no meio do vídeo, que o vídeo fica meio chato. Só que eu tenho muita dó, tá ligado? Desculpa, galera. Sério. Mas eu amo vocês de coração. De coração. É nóis. Vamos lá. Boa, consegui chegar na Ender Pearl. Consegui chegar com uma Ender Pearl. Será que o cara tirou o Bob daqui? Ué, tirou o Bob. Consegui. Boa, ganhei, velho. Ganhei. GG, galera. GG. Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, dê só isso aí, se inscreva no canal, que é muito importante. E é isso aí.
Temos vídeos todos os dias, 14 às 18 horas no canal. E é isso aí, galera. Um beijão pra vocês e... Valeu! Já! Tá. Não era pra começar agora? Tá gravando, né? Tchau!